Bom dia, pessoal. Bom dia a todos que estão aqui presentes. Deixa eu me apresentar primeiro. Eu sou o Vinícius, eu sou head aqui do time do Innovation Studio de Data Analytics da Compass. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho mais sobre Data Mesh. Então, sejam todos bem-vindos. Obrigado por estar aqui conosco hoje. Eu vou falar brevemente sobre a Compass e depois eu passo a bola aqui para o Thiago Didoni e para o Hugo também, que são os nossos especialistas que vão falar um pouquinho mais de Data Mesh. Então, iniciando aqui no próximo no slide, falando sobre a Compass, qual que é o nosso papel, nossa missão aqui na Compass? Então, a gente cria experiências digitais para que possibilite o crescimento das companhias, dos nossos clientes, mas sempre visando melhorar a vida das pessoas. Então, a gente acredita que a tecnologia, ela é um meio que, no fim, sempre a gente vai trabalhar com pessoas. E nisso, a gente, então, traz o nosso mote aqui como Compass, que everybody needs a Compass. Então, a gente percebe que, no cenário de hoje, as empresas todas precisam do auxílio de tecnologia para que elas consigam fazer essa transformação digital e melhorar as suas entregas, seus produtos e estar mais próximo, enfim, para cada indústria, dentro dos seus objetivos, estar mais próximo do seu cliente final. Então, nessa direção, nós somos a empresa que se posiciona como nós somos os nerds aqui que vamos ajudar as empresas a serem, a ter esse braço digital, esse braço de tecnologia. Então, a Compass, faz parte do grupo UOL e também nós somos um grupo. Então, hoje no grupo Compass, a gente conta com mais 6 empresas. A gente tem a EveryMind, a NVIDIA, a WebJump, a ContentThread, a Edge e recentemente também entrou para o grupo a Avenue Code. Então, com todo esse grupo agora, hoje nós somos mais de 6 mil especialistas, então, entre desenvolvedores, principalmente time focado em tech. Então, aqui tem um pouco da timeline da Compass, de como a gente cresceu ao longo desses anos. E no próximo slide, que é um pouco de como a gente divide aqui, a gente organiza o time da Compass. Então, como eu falei, eu sou o head do Innovation Studio de Data e Analytics, e ele é um dentre os 16 que a gente tem. E a gente tem, então, dentro desses de todo esse time, esses 4 clusters que são a parte de Digital Next Gen Platforms, a parte Marketing, Analytics Engineering, onde está Data Analytics, toda a parte de Agile Transformation e também Immersive Real Time Experience. Então, a Compass, a gente trabalha com qualquer tipo que a gente precise de solução de tecnologia. Mas hoje a gente vai focar um pouquinho mais em dados. Então, quando a gente pergunta What is the North for Data? Aqui na Compass, no próximo slide, a gente traz um pouquinho. A gente acredita que a democratização de dados, ela é um aspecto chave para que as empresas alcancem a sua grandeza, seus objetivos de negócio. E como que a gente faz isso? Então, a gente trabalha sempre com times multidisciplinares, tendo um mindset ágil e não só focado em tecnologia, mas a gente acredita que para alcançar essa transformação data-driven, a gente precisa se preocupar tanto com plataforma, que é a parte de tecnologia, também com processos e estar alinhado com o negócio e principalmente pessoas. Então, como eu falei lá no início, a gente sempre tem o foco de melhorar a vida das pessoas. Então, cada análise de dados que a gente faz, seja um modelo, ou um dashboard, um relatório, um dataset, no fim, ele vai ser consumido por uma pessoa que vai ajudar uma área de negócio. Então, isso é muito importante, estar alinhado. E como que o que a gente vai entregar? São produtos de dados. E então, isso a gente vai falar um pouquinho mais ao longo do webinar. E hoje, o que que nos torna pronto para a gente levar isso para os nossos clientes? Então, em parceria com a AWS, que hoje aqui a gente tem o Hugo conosco, que também é especialista na parte de Data Analytics. Então, nós fomos a primeira empresa brasileira, 100% brasileira, a conseguir esse selo de Data e Analytics Service Competency aqui no Brasil. E aí a gente tem um time que a gente pretende, até o final do ano agora, contar com mais de 300 especialistas. Dentro desses 6 mil que tem no universo de toda a Compass, o nosso time conta com cerca de 300 especialistas de dados, dos quais a gente tem boa parte do time certificado. A gente já tem uma vasta experiência
trabalhando com dados, isso vai remete a mais de 17 anos, e nessa jornada a gente já teve mais de 100 clientes transformados com dados ao longo desse trajeto. Então, agora no próximo slide eu passo para vocês, vou apresentar então aqui o Thiago Didoni, que é um dos nossos especialistas e evangelistas do nosso time aqui da Compass e do Estúdio de Data Analytics, e também o Hugo, que vai participar conosco, que é um dos principais arquitetos de solução da AWS em Latam para a parte de estratégia de dados. Então, Didoni, bola contigo agora. Bora falar de Data Mesh. Beleza, obrigado, Vini. Legal, então, como o Vini falou, tipo, sou o Thiago Dori, trabalho aqui como evangelista de engenharia de dados, e eu estou falando justamente da parte de engenharia, porque o nosso foco aqui em cima desse webinar é falar justamente dos aspectos mais técnicos com relação à Data Mesh. Porque hoje em dia vocês podem olhar e podem ter visto muita coisa se falando sobre Data Mesh em vários lugares, mas na maioria das vezes ainda se torna um termo, uma coisa meio vaga, até pela novidade do negócio, da ideia. Então, vamos lá, Data Mesh. Para que a gente consiga entender, eu pelo menos sempre gosto de falar que para você entender uma solução, antes de tudo, é necessário entender qual que é o problema que essa solução tenta resolver. Então, só para a gente setar aqui a base de entendimento de todo mundo, vamos falar assim, tipo, primeiro, de qual é o problema e como que o Data Mesh tenta resolver esse problema. Bom, tudo começa aqui pela ideia assim, os dados, a maneira como a gente trabalha a arquitetura de dados no geral, é essa aqui, do ponto de vista mais macro possível, certo? A gente vai ter, de um lado, os dados operacionais, de um lado, os dados analíticos, e ali no meio, uma série de pipelines de transformação de dados e tudo mais. Essa, como eu disse, é a maneira, não importa o quão avançada seja a sua análise, ou o quão simples ela seja, no final das contas, a gente pode colocar todas elas nessas três, nessa divisão mais macro. De um lado, então, a gente tem ali os dados operacionais, que eles vão ser utilizados para dar andamento, tocar o negócio, né, da empresa, então, todos os dados ali da operação, da aplicação, e do outro lado, o dado analítico. Por que que a gente divide esses dados dessa maneira? É justamente porque as perguntas que são respondidas por esses dados são perguntas diferentes. De um lado, eu vou estar perguntando, por exemplo, quantos pedidos eu tenho em aberto, no outro, eu vou tentar descobrir qual vai ser as minhas vendas nos próximos 6 meses. Então, dado a natureza ou a maneira como a gente vai fazer essas perguntas, ou a maneira como a gente vai ter essas respostas, a maneira como a gente vai consultar esses dados ou processá-los, exige, às vezes, que a gente tenha que ou fazer algum processo de modelagem diferente, ou partir para um algum tipo de especialização técnica, no caso, em banco, por isso que a gente tem os bancos de dados que são o OLTP e o OLAP, né? Eles servem justamente, eles surgiram justamente para atender essas necessidades diferentes do uso dos dados, beleza? Bom, para que a gente começasse a fazer as primeiras análises, os primeiros modelos analíticos, eles foram fundamentados muito em cima do conceito de Data Warehouse. Então, o conceito de Data Warehouse ele surgiu justamente para que a gente pudesse ter um sistema especializado em responder perguntas analíticas. Então, a gente tem ali, de um lado, nossos dados operacionais, que estão ali executando o dia a dia a nossa produção, e a gente tem uma série de processos que vão extrair esses dados daquelas bases operacionais, transformar para esse novo modelo de dados e carregar para dentro de um banco especializado nesse tipo de consulta, que são consultas muito mais focadas em agregação do que em seleção de registros. Mas, independentemente da arquitetura, a gente continua tendo uma única linguagem comum a todos eles, que é, eu ainda utilizo o SQL, tanto em um quanto o outro, para fazer as minhas consultas, pegar as minhas análises e responder as minhas perguntas.
Esse aqui é um modelo que ele surgiu ali por volta dos anos 90, né? Tipo, pelo menos assim, conceitual, o conceito, né? Formalmente surgiu nessa época, e ele é utilizado até hoje. Ele é um conceito ultrapassado de maneira alguma. Ele continua sendo uma ótima maneira de você responder a uma série de perguntas. Diga-se de passagem, dependendo da maneira como, da estrutura da tua empresa, esse aqui continua sendo um modelo ótimo para várias coisas. Um exemplo é, se você tem uma indústria e essa indústria ela tem majoritariamente os seus dados em um ERP, por exemplo, você tem um data warehouse que responde a essas perguntas que o RP não responde, é uma ótima maneira de você conseguir ter as suas análises. A única desvantagem que a gente tem nesse cara é que, a gente costuma ter uma complexidade um tanto quanto grande na parte de ETLs, porque a gente precisa, a mudança, ela não é tão ágil. Porque cada vez que você tiver uma mudança lá no teu dado operacional, para você conseguir responder ou mudar as perguntas do outro lado, ele exige um trabalho, um refactoring, muitas vezes, que acaba tornando, às vezes, em alguns momentos, um pouco lento essa passagem de um modelo para o outro. A outra coisa que pode ser, às vezes, um pouco complexa é você escalar. Porque, tipo, a gente tem, como a gente está colocando tudo em uma base única, né, num armazém de dados único, você conseguir ter a capacidade de expandir ele, pelo menos no passado, né, onde a gente ainda não tinha o advento da nuvem, era um tanto quanto complexo. Então, se a minha empresa, ela tem um sistema mais heterogêneo de dados do lado operacional, e ela tem um modelo mais ágil de desenvolvimento de produtos, acaba que o data warehouse ele pode às vezes limitar a escala, né? Se você usa unicamente um data warehouse. E é por isso que esse é um dos motivos pelo qual ali agora entrando nos anos 2000, principalmente a partir de 2010, o conceito de data lake ele veio muito forte e justamente para ajudar nessa expansão. Com ele, a gente consegue fazer com que a escala ela seja ad infinito. Então, o que que a gente faz? A gente basicamente muda um pouquinho a ideia do ETL, muda mais para um ELT, né? Onde a gente extrai os dados lá das origens e coloca eles numa estrutura de armazenamento que seja durável, que seja muito escalável e barata, como por exemplo é o S3. E a partir desses arquivos ou desses dados contidos no S3, aí sim a gente pode iterar sobre esses dados e fazer as transformações e as cargas de acordo com as análises que eu quero. Então eu posso ter, ao invés de eu ter todos os meus datamarts dentro de um único data warehouse, eu posso ter a maneira como eu posso escalar esses datamarts e ter N data warehouses para cada uma das áreas, ou enfim, eu consigo plugar muito mais coisas aqui do lado, na ponta de consulta, do que eu conseguia antes. Ainda mais se a gente levar em consideração a maneira como a gente passou a utilizar os dados, onde a gente não mais faz apenas consultas através de SQL, queries, né, nesses data warehouses, mas também a gente passou a utilizar coisas como inteligência artificial e machine learning, que utilizam outras abordagens de consulta para esses produtos. Essa aqui é uma arquitetura que ela é altamente escalável, né? Você consegue e ela diminui a complexidade na conversação entre o operacional, o data lake, porque você consegue fazer toda essa extração, colocar num lugar e aí você faz a especialização de cada um dos consumidores. Então, cada consumidor vai ter lá o seu programa, o seu job, que vai fazer a iteração sobre aqueles dados lá dentro do Lake e gerar o que você precisa do outro lado para sua análise. Beleza. Então, até agora, pelo que eu falei, a gente não tem nenhum problema aparente, né? Tipo, eu falei que o Data Warehouse é uma solução robusta e que funciona para uma vasta
quantidade de cenários, e para os cenários onde o Data Warehouse possa não funcionar adequadamente, o Data Lake ele surge como uma alternativa que vai funcionar muito bem para responder e para dar justamente aquela escala necessária para a sua empresa. Bom, então, se isso aqui, se as duas questões de arquitetura, elas estão ok, então, por que que a gente continua tendo esse tipo de notícia ou esse tipo de análise sendo feita por entidades como, por exemplo, o Gartner? Eu peguei esses dados aqui lá deles e, por exemplo, se a gente pegar a primeira manchete, digamos assim, que cerca de 20% dos artefatos analíticos, eles entregam valor de fato para o negócio. Ou então que 87% dos projetos de data science sequer chegam à produção. Se isso, essas notícias aqui, elas nos deixam preocupados, porque se a gente não tem um problema do ponto de vista de arquitetura, então, como que a gente consegue melhorar esses índices? Bom, uma alternativa seria a gente melhorar o ferramental. Bom, talvez o que a gente precise aqui para resolver esse problema seja uma ferramenta, né, algum framework, alguma tecnologia que nos auxilie a fazer isso. Bom, eu acho que falta de ferramenta não é exatamente o problema. Se vocês olharem aqui, esse aqui é o último landscape que eu peguei, o landscape desse ano, mostrando as principais, não todas, as principais ferramentas, frameworks e tudo mais do universo de data analytics que a gente possui hoje. E praticamente a gente tem aqui soluções para qualquer tipo de problema. Bom, se a gente não tem um problema do ponto de vista de arquitetura, e também a gente não consegue achar um problema do ponto de vista de ferramenta ou tecnologia, talvez o problema seja da maneira como a gente cria ou que a gente gerencia os processos de analytics. E aí é que vem a teoria do Data Mesh. Tá? A teoria do Data Mesh, ela fala que o problema no fato, ele está justamente no fato de que os produtos de dados, eles costumam ser desenvolvidos em projetos de forma separada dos times de aplicação, e são times muito especializados, cada um na sua área. Então, você tem lá o time de aplicação que cuida do dado operacional, e eles são extremamente especializados naquele dado operacional, eles sabem da evolução do produto, eles conhecem o produto, eles entregam as features. E aí, você tem os outros dois times, que às vezes respondem, inclusive, para gestores ou para áreas diferentes dentro da companhia. E essa separação, do ponto de vista de tecnologia, ela acaba gerando, às vezes, alguma dissonância entre o dado operacional e o dado analítico, porque você tem um tempo, não só um tempo de projeto, às vezes maior por parte das equipes de BI e analytics e AI, ou no caso dos times de ciência e dados, para entender tudo aquilo que o time de aplicação está fazendo, como que vai gerar a análise, e dependendo de quem, para quem eles vão responder essa análise, eles têm que fazer em todo um meio de campo que, se eles estivessem participando do mesmo time, isso talvez não aconteceria. Então, aqui o principal conceito é onde a gente deixa de ter uma organização orientada a tarefas e passa a ter ela orientada a produtos. Essa é a principal ideia que o Data Mesh traz para a área de análise de dados. Em vez de você ter um time de aplicação, um time de engenharia de dados e um time de BI, por exemplo, você passa a ter o time do produto. Esse produto ele vai evoluir tanto a aplicação, que é a captação desses dados, mas sempre quando você pensar numa feature, por exemplo, estou trabalhando num e-commerce e eu vou adicionar uma nova feature que faz
uma determinada, que adiciona uma nova flag no usuário, uma determinada identificação nova no usuário. É você já incluir dentro desse time que está fazendo essa feature, eles pensarem como que isso vai ser analisado e já gerar a análise em cima disso. E não esperar, tipo, isso está pronto, está desenvolvido, para daí depois a gente pensar como que a gente vai analisar. É já fazer todo o teu negócio pensando em que ele não só vai ser utilizado, mas que ele precisa ser analisado. Deixar de considerar o dado como um subproduto do teu aplicativo ou da tua aplicação e pensar no dado como sendo um componente fundamental para que ele funcione. E um componente fundamental que ele precisa ser explorado. Existe uma frase aqui na nossa área de analytics que ela já está bem manjada. E que às vezes eu fico até meio assim de falar ela, que é tipo, todo mundo fala que os dados são o novo petróleo, né? Mas não adianta nada você pensar que o dado é o novo petróleo se você está enterrando esse petróleo ao invés de extrair ele. Tá? Então, no momento que você tem o teu dado, você pensar no teu dado como uma coisa tão valiosa quanto qualquer outro aspecto, seja de usabilidade, seja de conversão, enfim, pensar nesse dado desde o início como sendo algo a ser analisado. Bom, e como que a gente faria isso? Como que a gente chegaria nisso? Para isso, o Data Mesh ele propõe quatro princípios, e através desses quatro princípios é que a gente conseguiria chegar nessa ideia. O primeiro princípio é a de divisão por domínios, ou seja, ao invés de você pensar todas as suas aplicações como sendo algo isolado ou algo que vai ser gerenciado por TI ou alguma coisa do tipo, é você dar as áreas, né? Você dividir as suas áreas por áreas de domínio de aplicações. E essas áreas de domínio elas vão ser responsáveis por todo aquele arcabouço de negócio. Então, elas vão ter, no momento em que você tem os domínios, e os domínios são responsáveis pelas aplicações e pelas análises. Então, a chance de você ter uma dissonância entre aquela área de domínio, entre os dados que serão analisados, acaba sendo muito menor. Sem contar que isso possibilita com que essas áreas elas possam evoluir de forma mais autônoma e também que a agilidade nelas em aumentar o valor desses produtos seja maior, porque aquela dissonância que eu falei entre a área de dados e a área de análise e a área de aplicação, ela não existe, porque as pessoas envolvidas na concepção do produto são as mesmas envolvidas na concepção da análise, e todas elas estão trabalhando não dentro de uma área tecnológica, e sim na área do domínio de dados na qual ela está trabalhando. Além disso, o outro princípio que o Data Mesh propõe é o de você tratar o dado como produto. E você tem, então, como assim o dado como produto? É você não, como aquilo que eu falei no início, você não pensar no dado como sendo um subproduto do teu código. E sim, o dado, o código e os metadados, tudo isso ser um produto que tem um ciclo de vida. O dado, ele tem um ciclo de vida, um ciclo de utilização, assim como qualquer aplicação. O dado, ele também evolui. Da mesma maneira como a aplicação ela precisa evoluir, o dado precisa evoluir junto e as análises precisam evoluir juntas. Então, você tratar o dado como um produto, com o mesmo cuidado que você tem quando você vai fazer o deploy de uma aplicação, você ter esse mesmo cuidado quando você vai fazer o deploy dos seus dados, o compartilhamento desses dados.
E aí, dessa maneira, se você trata o dado como um produto, você consegue compartilhar ele. Da mesma maneira como uma aplicação, você consegue compartilhar o acesso, por exemplo, eu desenvolvi um web service, eu posso compartilhar essa aplicação para que outras pessoas passem a consumir esse web service. Da mesma maneira, se eu crio um produto de dados, eu consegui compartilhar com as outras áreas, com os outros domínios, esse dado. E para isso, essas áreas, esses domínios, eles precisariam ter esse outro princípio, que é o de Self-Service Data Platform. Isso aqui significa o quê? Que cada área de domínio, ela teria autonomia para escolher ou para criar as suas plataformas de dados. O que que isso quer dizer? Quando a gente tem uma arquitetura totalmente centralizada, às vezes, por uma decisão X, Y, Z, você acaba forçando que todos os seus usuários de dados utilizem ou a ferramenta A, ou a ferramenta B, ou a ferramenta C. Por exemplo, eu vou dar um exemplo. Ah, na empresa X, todo mundo vai usar agora o Redshift para fazer as análises. Mas, para uma determinada área de negócio, às vezes o open source seria muito mais interessante para uma análise do que o Redshift, pela natureza dos dados daquela área de negócio. Ou então um banco time series, ou então, às vezes, pelo consumo de dados, um Athena. Entenderam? Então, aqui é a gente dar autonomia para que, já que o domínio ele é especializado nos produtos, o domínio escolhe como que ele vai desenvolver as suas aplicações. Da mesma maneira, ele é que define como que os seus dados analíticos vão ser feitos, vão ser gerados, vão ser criados e vão ser distribuídos. Aí, obviamente, que todo mundo deve estar pensando agora: ok, legal, bacana, mas e do ponto de vista de governança, tipo, vai virar uma bagunça isso? Então, esse é o próximo, esse é o nosso próximo item que a gente tem para falar, que é a federança governada, a governança federada, perdão. Aqui, a ideia de governança federada é justamente que, ao invés de ser a governança um item top-down, ele seja uma coisa que nasça das áreas de domínio e vá para cima. Então, na governança federada, as áreas de domínio, da mesma maneira como funciona são os estados federados, né? Você tem o órgão máximo que vai definir algumas diretrizes que são obrigatórias para todo mundo. Mas quem vai definir a diretriz de cada uma das plataformas é a própria área de negócio ou a própria área de domínio. Eles vão definir as suas regras de governança e a área maior, digamos assim, ela vai ter um papel mais como Suprema Corte, digamos assim, em caso de algum problema maior ou de validar, ajudar a validar a federação ou aquilo que as plataformas definiram, aquilo que as áreas de domínio definiram. Por que isso? Porque dessa maneira você consegue escalar de forma horizontal, porque você deixa de ter um gargalo, que é uma área que pa passa todas as coisas, passam por uma única área, aquele grupo lá, às vezes de uma ou duas pessoas, que tem que validar todos os itens de tudo que sobe. Não, você dá autonomia suficiente para que as áreas de negócio, para as áreas de negócio não, para que os domínios possam criar as suas regras de governança, e você tem essa área central apenas como uma área para regir aquilo que se aplica a todas e não de forma individual. Obviamente que isso vai depender muito, mas muito mesmo, da maturidade da tua companhia com relação à governança. Então, da mesma maneira que eu citei os estados, se tu pega o exemplo do Brasil, por exemplo, você tem um nível de federação muito diferente dos estados para com a União do que é, por exemplo, a União Europeia, né? Então, por quê? Porque a maturidade, o nível de obrigações, o nível de preocupações que você vai ter de uma para outra são diferentes. Então, esse é um aspecto que precisa ser cuidado.
Bom, então, disso, com essas quatro princípios, a gente então deixaria de ter esse modelo, né, que a gente tem hoje, onde a gente tem, de um lado, os dados operacionais, do outro lado, os dados analíticos, e ali no meio, algo. Algo que vai transformar uma coisa na outra. Então, um time de análise, um time de aplicação e um time de dados. Você deixa de ter essa visão dos dados para ter essa visão aqui. Onde, por exemplo, aqui eu já não consigo mais enxergar o que é dado operacional e o que é dado analítico, porque não importa, tudo é dado. Às vezes, para minha análise, eu quero utilizar um dado que já foi enriquecido por uma análise anterior. Às vezes, eu quero utilizar o dado tal qual ele é, depende muito de qual o meu objetivo de análise. Mas, de qualquer maneira, eles ficam. Agora, a categorização que eu tenho aqui, cada uma daquelas cores, elas representariam um domínio diferente. Então, eu tenho um domínio, outro domínio, e os dados eles passam a compartilhar uma informação com a outra para gerar novos dados. E para isso, obviamente, que é importante, e é por isso que é importantíssimo aquela questão que eu falei de você considerar esses dados como produtos. E para considerar eles como produtos, é imprescindível que eles sejam detectáveis, ou seja, as pessoas têm que saberem que esses produtos existem. Se elas não souberem se o domínio X não catalogar esses dados ou não informar de maneira clara que eles existem, não tem como as demais áreas de domínio saberem que aquilo existe. Esse dado ele tem que ser endereçável, ou seja, ser possível, ser compartilhável, né? Eu preciso, o dado ele precisa ser passível de outra área de domínio, desde que, obviamente, a governança da própria área e a área acima permitam que esses dados eles possam ser consumidos por outras áreas de domínio. Ele tem que ser compreensível. Isso e aí que vem aquela questão também do produto de dados, do metadado ele está junto. Por exemplo, você simplesmente pegar um arquivo de 10 tera de CSV zipado e colocar no S3, não é um produto de dados, porque a pessoa ela não vai pegar e baixar 10 tera para descobrir o que tem dentro. Ela precisa saber o que tem ali antes mesmo de começar a processar, justamente para ela saber o que que tem ali dentro, o que que significa esse produto, para que que ele serve esse produto de dados. Ah, isso aqui é só o dado bruto, mas esse dado bruto ele funciona assim, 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 ele tem essa distribuição de dados, ele tem essa tipagem e assim por diante. Ele é utilizado dessa maneira, ele tem esse crescimento. Então, você ter esses metadados que informam como que aquele produto funciona, pense da mesma maneira como uma API. Eu não tenho como publicar uma API REST, por exemplo, para que as outras pessoas utilizem, se eu não disser como que ela funciona. Eu tenho que dizer quais são os métodos, o que que retorna cada método, o que que eu passo de parâmetro para ele funcionar. Eu não posso esperar que as pessoas simplesmente eu passar para ela uma URL e elas descubram como que o web service funciona. Da mesma maneira, são os dados. Não dá para eu simplesmente passar um arquivo gigante para as pessoas e elas descobrirem o tempo que você vai levar para que ela descubra como aqueles dados funcionam, não vale a pena. Por isso é tão importante que eles sejam compreensíveis e confiáveis, né? Também o produto, para ser ele de fato ser um produto, ele tem que ser confiável. Eu tenho que confiar que aquele produto ali ele está correto. E isso vai justamente diminuir, vai ajudar a diminuir toda aquela questão de silos e toda a questão de você ter vários e vários produtos de dado que dizem a mesma coisa. Se você tem um que é confiável, as pessoas não vão criar um novo dado que aquele é confiável. Geralmente, quando o pessoal fala, ah, não, eu vou pegar e fazer o meu mesmo, isso geralmente demonstra uma falta de confiança naquele dado que está sendo exposto. E obviamente seguro, né? Não dá para quando a gente está falando de compartilhar dados, por mais que aqui eu compartilhe dados, eu estou falando de compartilhar entre os domínios, dentro da própria empresa. Muito embora esse conceito ele possa ser extrapolado para que ele possa ser compartilhado também
para outras, né, considerado como um produto não só interno, mas ele também pode vir a ser um produto externo, obviamente que dependendo da natureza do dado e do tipo de dado e daquelas regras da federação da governança que eu tinha citado antes. Aqui é importante deixar bem claro é que todos, segundo o conceito aqui do Data Mesh, e agora, só para deixar bem claro, Data Mesh é um conceito, tá? Ele não é um produto, não é uma ferramenta, ele é um conceito. E tudo isso que eu estou falando é conceitual. Na ideia do Data Mesh, todo o dado que é gerado dentro da empresa, ele precisaria ser gerado e precisaria sempre ser considerado como um produto. Então, se hoje você tem lá uma planilha de Excel e essa planilha tem lá, por exemplo, as metas do mês e você manda essas metas por e-mail para algumas pessoas. Na ideia do Data Mesh, essa planilha ela passaria a ser um produto de dados. Esse produto de dados teria um ciclo de vida. Então, a pessoa que faz a criação dessa planilha ou atualização dessa planilha, ela seria responsável pela manutenção desse produto de dados. Então, ela não seria simplesmente mandar por e-mail, ela teria que colocar num lugar que fosse detectável e endereçável, em algum lugar que possa ser compartilhado com os demais. Os metadados dessa planilha precisariam estar descritos. O ciclo de vida, por exemplo, essa planilha ela é atualizada de tanto em tanto tempo, a partir de tal horário, em tal lugar ela vai estar disponível, entenderam? Então, a gente passa a ter os geradores de dados, a gente passa uma boa parte da responsabilidade pela qualidade dos dados da empresa para as áreas que geram esse dado. Então, isso é uma coisa, é um shift bem grande da maneira de pensar, né? Porque hoje dos lugares trabalham da seguinte maneira: a gente gera um dado aqui, coloca em tal lugar, o pessoal de dados vai lá, pega, processa e coloca em outro. A gente deixa de ter essa visão centralizadora, né? Onde você tem uma equipe que vai fazer isso e todo mundo passa a atuar como um distribuidor, um processador de dados. Então, esses shifts, eles acabam tendo, assim, várias, essas mudanças, elas são um tanto quanto estruturais e bem fundamentais para que o conceito do Data Mesh possa ser aplicado. Então, esses aqui são todos os shifts que a sua companhia precisaria executar para que você conseguisse passar a utilizar esse conceito. Então, mudar a tua organização de uma coisa centralizada para uma descentralizada orientada a domínios. Você sair de uma arquitetura monolítica, centralizadora, onde tudo vai para um único lugar, e passar a ter plataformas, onde cada uma daquelas domínios tem a sua plataforma de dados. E esses dados, eles são distribuídos, justamente porque tecnicamente você muda o teu dado como um subproduto do código para ter o teu dado como sendo uma unidade única que possa ser compartilhada. Do ponto de vista organizacional, a tua governança ela deixa de ser top-down e ela passa a ser totalmente federada, porque cada uma dos domínios vai ter a sua plataforma. Do ponto de principalidade, você deixa de ser uma empresa orientada a coletar dados, você deixa de ser apenas um coletor, vai coletando e jogando tudo num lugar, para ser orientada a distribuição, ao compartilhamento desses dados. Ao invés de colocar tudo num lugar e cada um disponibiliza para ser compartilhado. E do ponto de vista de infraestrutura, você deixa de pensar numa infraestrutura, essa aqui é infraestrutura de aplicação, essa aqui é infraestrutura de analytics, e passa a pensar numa coisa integrada. Os produtos, eles possuem naturalmente o seu analytics pensado junto com o produto. Então, nesse sentido, obviamente que vão ser ainda uma tecnologia de banco para uma coisa, uma tecnologia de banco para outra, que é aquilo que eu falei no início, o dado ele continua sendo ainda modelos diferentes, né? Você vai ter um modelo de dados transacional e um modelo analítico, mas a plataforma ela passa a ser integrada. Então, são mudanças bem grandes, mas todas essas mudanças elas são do ponto de vista do negócio. Eles não são mudanças do ponto de vista tecnológico. Se você é um desenvolvedor,
as coisas, as tecnologias, as ferramentas que você vai trabalhar continuam sendo as mesmas. O que vai mudar é que antes você participava do time de dados, agora você participa do time de produtos junto com eles, desde a concepção, criando essas coisas. E é por conta desses shifts todos, ou dessa mudança, meio que a empresa ela vai passar a ser uma empresa que vai orientar todo o seu desenvolvimento, sua evolução, a partir dos produtos que ela está construindo, e deixar de ser dessa forma com que a gente está acostumado, orientado à tecnologia. Não é à toa que... E agora vem a parte ruim, né? Porque muitas das coisas que eu falei, assim, o Data Mesh é com certeza, muitos desses conceitos, para não dizer todos eles são assim, são coisas que a gente precisa buscar. Por exemplo, você dar autonomia, né, para as áreas que geram o dado, para elas terem a preocupação com esse dado desde a sua concepção, você dá essa responsabilidade, você compartilhar essa responsabilidade para você ter dados mais compartilhados, mesmo menos centralizados. Tudo isso é muito interessante, são coisas que a gente almeja. Mas, dado aqueles shifts todos que a empresa precisa fazer, fica um tanto quanto complicado de você fazer isso. Não é o tipo de coisa que você vai dizer assim, a partir do ano que vem a nossa empresa agora vai ser full data mesh. A quantidade de coisa que você precisa mudar do ponto de vista de estrutura da tua empresa para você chegar nesse 100% data mesh é muito grande. E é por isso que aqui está esse gráfico, ele é o Hypercycle da parte de gerenciamento de dados do Gartner, que eles geraram esse ano. E aqui você tem justamente, né, tipo, as tecnologias que elas estão vindo, aquelas que já estão maduras. Então, por exemplo, bancos de dados já estão lá no platô, tecnologias maduras e que vão continuar por muito tempo, a não ser o dia que surgiu uma nova tecnologia. Mas o Data Mesh, se vocês olharem aqui, ele está marcado como obsoleto antes do platô. Então, por que isso? Segundo o próprio Gartner, a quantidade de mudanças estruturais, organizacionais, que você tem que fazer na tua empresa para você conseguir ter esse modelo de data mesh é muito grande e é um risco, porque você ainda não sabe se isso vai de fato gerar valor. É assim, como eu falei antes, é uma teoria. É bem possível que isso melhore. Mas até lá, a quantidade de coisa que você tem que mudar na tua empresa é tão grande que não sabemos se vai valer o risco você fazer todas aquelas mudanças. O que não quer dizer que a gente não possa aproveitar muitos daqueles conceitos e evoluir os nossos dados da maneira como a gente trata hoje e trazer vários daquelas ideias. Então, um exemplo disso é a gente pegar aqui, ao invés da gente trabalhar naquele modelo de caixa preta, onde você tem uma única unidade centralizadora e tudo passa por ela, por que não a gente passar de fato a pensar nesses dados orientados a domínio? Talvez a gente ainda trate, por exemplo, os dados operacionais e analíticos em plataformas diferentes, mas a gente ter os domínios definidos e cada um ter, de certa forma, trazer um pouco dessa autonomia, por exemplo, para dentro dessas áreas de domínio, para a definição de plataformas, para a evolução desses dados. Então, ao invés da gente fazer e simplesmente virar a chave, jogar tudo fora e começar de novo, que seria quase como é proposto pelo conceito mais purista, por que não a gente facilitar e deixar muito simples a geração desses dados como produto, para que eles possam, então, ser compartilhados pelos demais, mas ainda assim mantendo aquelas regras de governança e segurança que a gente está acostumado, que são mais complexas de ser movimentadas. E aí, Hugo, se quiser falar para a gente aqui, como que algumas das coisas, como que a AWS tem visto tem olhado para o Data Mesh de acordo com o que a gente estava conversando até agora? Thiago. Oi, Thiago.
Bom, prazer estar falando com vocês. Eu vou compartilhar um pouquinho aqui. Eu sou arquiteto de soluções na AWS, né? Já trabalho com o Didone aí há algum tempo, até antes mesmo de entrar na AWS, desde 2007, por aí. E falando aqui, né, de Data Mesh, como a gente tem visto as empresas adotando esse conceito, ou até adaptando o conceito, eu acho que ele traz, como o Didoni colocou, muito valor, né, em você ter uma governança federada, em você ter produtos de dados, em você ter um catálogo central, né, e você ter autonomia para as áreas de negócio. Nem todo mundo vai fazer o Data Mesh, né, olhando para todo, né, o framework que a Zama que criou, conceitual, e que acho que tem muito valor. Nem todo mundo vai fazer aquilo completamente. A gente tem visto aplicações desses conceitos de Data Mesh para empresas, quando você tem áreas de negócio diferentes, né? Então, no mercado financeiro, a gente tem visto uma adoção bastante grande do conceito, em geral, de produtos de dados, de governança federada, de catálogo centralizado e de habilitar produtos de dados. E isso evita algumas coisas que a gente tinha no passado. Duplicação de dados. Poxa, eu estou criando aqui uma visão 360 do cliente. Poxa, mas marketing também tem uma visão. Por que a gente não unifica essa visão e cria, né, e amplia essa visão? E esse é um lado de grandes empresas e com várias linhas de negócio. Até quando a gente olha para o cenário deles de AWS, tem várias contas AWS, e a gente vai ver a arquitetura, né, que facilita isso. Facilita muito, primeiro, para eu entender quais os dados estão na empresa toda. Valeu, Didoni. Então, esse aqui é um exemplo, né, da JP Morgan, a forma como eles fizeram a arquitetura. Então, você tem produtos, contas que são producers e contas que são consumers, e esse papel se inverte, né? A gente vê na figura que o Didoni colocou, esse papel pode se inverter e faz muito sentido também, né, que eu seja, uma hora eu estou produzindo dados, uma hora eu estou consumindo. E aí, aquelas questões de governança, para mim, é o ponto fundamental, tá? Do que a gente tem que aprender e aproveitar, né, com todo esse conceito. Eu não sei o que é o dado que está lá, e isso, para mim, endereça alguns problemas que a gente teve com implementações de Lake, e eu já vou comentar eles. Se eu não sei que é o dado que está lá, qual a frequência de atualização? Quando eu falo só o dado, não é só, né, as colunas, etc. Mas, cara, qual a frequência de atualização? Que dado que você está combinando? Quais as métricas que você pode extrair desse dado? Isso tudo, ele deveria já estar dentro de um metadados para eu entender o que é aquele dado e o que fazer com aquele dado. E o que a gente, né, o que que isso corrige? Corrige um problema que a gente vê muitas empresas com o Lake. Você joga todo o dado praticamente da empresa, extrai, né? E ninguém usa aquele dado. Primeiro porque o pessoal não confia, não sabe quando que ele foi atualizado, não sabe exatamente que coluna de data é aquela lá, que data que eu estou falando, essa data de chegada de mercadoria, saída, o que que cada campo representa, né? Estou dando um exemplo esdrúxulo, mas é justamente esse tipo de situação que a gente pega. E aí o executivo que vai falar, puxa, eu vou criar uma aplicação para, né, aprovar um cliente diretamente aqui baseado no histórico dele. Beleza, mas puxa, eu não confio no dado que está lá. Por quê? Ah, porque eu não sei de onde veio, eu não sei quem produziu esse dado, eu não sei a frequência. E o engenheiro de dados, impossível ele saber, de 1 milhão de datasets, ele saber tudo, não tem como, né? É a área de negócio que tem que saber. Então, para mim, tem muito valor também esse ownership. Então, o que a gente fala muito, né, em DevOps, que você constrói e você roda, né? You build it, you run it. Quando você está gerando um produto da sua empresa, quando você constrói um dado, você automaticamente é dono daquele dado. Então, você tem que se preocupar com aquele dado. Então, é basicamente assim, you create it, you own it. Você criou, é seu, é da sua área de negócio, você que entende o que é aquele dado. Não vai um engenheiro de dados tentar adivinhar o que você fez ali para depois passar para um analista algo bizarro, porque vai ter uma interpretação gigante aqui, né? São áreas de negócio totalmente distintas, uma querendo consumir o dado da outra sem uma explicação, sem. Então, quem tem
esse poder de atualizar esse catálogo central. No caso da AWS, a gente vê que o Lake Formation e o Glue, e aí você pode ter catálogos de business também, né? Tem Amundsen, tem Colibra, Informática e outras soluções. Fiquem ligados aí, semana que vem vai ter o Reinvent, a gente deve ter novidades aí nessa área também de Data Mesh, que é uma área que todo mundo está falando. Inclusive, no nosso Summit aqui, o Itaú fez uma sessão de Data Mesh, então a gente tem. E é muito esse conceito aqui da JP Morgan. Cara, são áreas de negócio, são linhas de negócio que querem consumir e produzir dados, e a gente precisa ter uma unicidade nesse consumo. Eu preciso saber aonde está o dado, quem produziu, justamente para não gerar deduplicação e facilitar o consumo. Acho que podemos ir para o próximo. Beleza. Aqui é um exemplo aqui de uma arquitetura, né, também... De mercado financeiro, que com empréstimos, etc. O grande ponto, e acho que a gente só está falando de Data Mesh porque existe a nuvem, porque senão a gente não ia estar falando de Data Mesh, a gente ia estar falando de alguma outra coisa muito difícil de acontecer, porque ia ter que pegar um cluster A, o outro cluster B, o banco XYZ, e eu não tenho uma forma de compartilhar esse dado muito facilmente. Quando a gente está falando de AWS, né, a gente tem o S3, que é onde a gente tem a camada do Lake. Esses dados eu consigo compartilhar sem precisar movimentar o dado. E isso é um baita de um ganho. Se eu tivesse que movimentar, cada vez que eu fosse entregar para o time de fraude, né, os dados de crédito, eu tenho que movimentar toda essa massa para a área de fraude, e depois eu tenho que movimentar para business analyst. É um trabalho gigantesco, né, que não agrega valor nenhum, e eu consigo fazer isso de uma maneira muito mais fácil, compartilhando, e aí aplicando uma governança federada, né, e numa camada onde eu consigo enxergar todos esses produtos de dados e consumi-los sem a necessidade de transportá-los. Então, isso traz bastante facilidade, né, para a gente. E aí tem alguns pilares, geralmente quando a gente vai falar de Data Mesh ou de Data Lake, a gente sempre, né, acaba falando muito de governança. E aí tem alguns pilares fundamentais. O que a gente tem visto é assim, o pessoal já entendeu como carregar o dado para o Lake, o pessoal já entendeu como fazer streaming, mas pouca gente estava colocando esforço em governança. E o Data Mesh, para mim, foi muito bom porque assim, deu um awareness. Puxa, gente, se a gente não governar, a gente vai continuar não tendo qualidade de dados. O executivo não vai ter confiança de criar um produto. Imagina que eu vou criar uma aplicação nova e eu preciso consumir um produto de dados que o time do Didoni criou, do produto dele. Se eu não enxergo esse dado lá de uma maneira fácil, o que eu vou fazer? Eu vou ter que conversar com ele, eu vou ter que ir lá no banco de dados dele, talvez fazer uma extração, porque eu não estou confiando no Lake. E a gente vê esses cenários acontecendo. Aí ele vai criar uma API só para mim, para eu consumir o dado dele? Não, né? É tipo um puxadinho, ao invés de fazer já a entrega do dado como um produto de dados. E aí, essa parte de self-service, ela é também super importante. Né? Eu poder consumir, eu vou lá e consumo o dado. Como o Didoni falou, cara, você não consome uma API REST? Então, você tem um contrato, basicamente você sabe o que é aquele dataset, as colunas, a descrição, o metadados, a periodicidade, o formato que você me entrega. Tudo isso eu tenho e eu posso consumir isso de uma maneira bastante simples. E aí também é toda a definição, o significado, ele não fica com a carga no engenheiro de dados, não, é o time de business que vai colocar esse dado, porque a gente tinha que colocar o dado aqui, depois perguntar para o business o que era, aí alguém coloca aqui o significado. Puxa, isso já tem que nascer assim, né? Já tem que nascer com a sua ferramenta integrada. Quando eu vou dar um commit de um SQL, né, que está criando uma tabela no banco, eu já vou colocar o metadados do que é aquela tabela, e depois como é que eu interpreto aquele dado, e isso tem que ser de uma maneira já automatizada, para a gente evitar aí o estresse, né, de ficar perguntando. Podemos ir para o próximo, Lidane? Opa! O próximo é as perguntas. Beleza.
Mas é muito legal, Hugo, porque isso aí que tu trouxe, então, tipo, pelo menos do meu ponto de vista, é isso, tipo, o Data Mesh como conceito puro, ele ainda é um tanto quanto abstrato, ou vai ser, é algo que trouxe alguns questionamentos para a área de dados, Perfeito. para de coisas que, olha só, gente, do jeito que tá, funciona, funciona. Mas a longo prazo, isso tende a acabar gerando muitos problemas, porque a gente está consumindo, a gente está gerando muito dado. Se a gente não melhorar alguns aspectos na geração e no consumo desse dado, isso vai acabar sendo insustentável. Então, o Data Mesh trouxe essas ideias de você considerar. Basicamente, a principal ideia é vamos trazer. Vamos dar mais responsabilidade ao gerador de dado. O gerador de dado ter mais responsabilidade sobre o dado que ele gera. Você é dono da tua aplicação e também você é dono do seu dado. Então, trazer esses aspectos e pensar justamente na distribuição, no compartilhamento para evitar aqueles silos, tudo isso são ideias sensacionais. Então, não é o Data Mesh puro como conceito, né? Isso é uma coisa que eu sempre gosto de deixar claro para as pessoas, de que, na verdade, a gente está quase mais que evoluindo o conceito de Data Fabric do que propriamente indo pro de Data Mesh, que é muito mais organizacional. Mas ele é um norte para que a gente siga. Aí nesse ponto, acho que tem algumas empresas que estão conseguindo aplicar o Data Mesh mais puro, vamos dizer assim, que é desde o domínio ali e a criação do dado, que são as empresas nativas digital, né, que já nasceram na nuvem, que já trabalham com microserviços, já têm muito bem definidos domínios de dados. E aí essas empresas elas acabam conseguindo, né, tirar até mais proveito do conceito de Data Mesh e aplicar, mas não que esse conceito não possa beneficiar uma grande corporação também, né, como a Sim. gente viu aí nos casos E como tudo financeiros. na vida, nada é perfeito para todos os cenários, né? Então, tipo, Exato. não é porque o nome Data Mesh ele está em voga que você obrigatoriamente vai ter que implementar. Como eu disse, é importante você ter ele como um norte de boas práticas, de várias coisas que vão ajudar a sua empresa a evoluir, mas não significa que a sua empresa precisar, não, se a gente não for Data Mesh, a gente vai perder mercado. Não é isso. Eu vejo isso também, e para mim ele traz esses conceitos de governança. Se não for fazer data mesh, cara, faz governança pelo menos, Isso. porque pelo menos vão confiar no seu dado, vão usar o dado e ele vai servir para tomar decisões de negócio automatizadas. Você vai evoluindo a partir daí, né? Exato. Ótimo, pessoal. Acho que agora a gente chegou ao fim. Eu agradeço aqui o Hugo e o Didoni por ter compartilhado conosco esse conhecimento deles e a discussão aqui. Então, agora a gente parte para a parte de perguntas e respostas. Então, a gente já tem algumas aqui. Eu vou selecionar algumas, ao menos algumas quatro, para que a gente possa trocar uma ideia com vocês, e eu vejo que teve as últimas duas, que foi do Fabiano e da Angélica. O Fabiano pergunta o seguinte, que eu acho que vai seguir na mesma linha que a gente estava discutindo. Vamos começar working backwards, como junto com a AWS a gente gosta de trabalhar. Então, o Fabiano perguntou: como lidar com a formação de times integrados orientado a produto de dados quando o produto coleta dados de diversos sistemas de origem diferentes? Como ficaria a montagem desse tipo com os representantes dessas origens? E a Angélica, ela vai na mesma linha, pensando em sistemas legados, como ficaria a reestruturação para usar o Data Mesh? Eu quero contribuir um pouquinho aqui, mas aí eu passo para os especialistas. Eu acho que aqui a gente vai muito na linha de como o próprio Hugo estava falando, que facilita para empresas que já nascem em digital, né? Que já tem cada origem, cada sistema já pensando de uma forma. Mas que esse cara que vai ser distribuído já vai ter uma API para que os outros domínios possam consultar. Então, a ideia até passa pelas origens de elas funcionarem de forma respondendo à federação, né? Respondendo toda a padronização que tem, para que depois os outros domínios consigam interagir.
Aí passo a bola para vocês, Hugo, e depois de Doni também para contribuir Beleza. com esse tema levantado. Então, com Então, tem relação. uma. Opa, parada. Eu ia dizer que com relação à criação dos produtos, quando você utiliza coisas de vários sistemas diferentes. Então, a questão cai mais ou menos nessa linha desse desenho que eu tinha feito aqui. Então, eles podem, um produto, uma análise, por exemplo, ela pode vir de N sistemas diferentes, óbvio. Mas dentro de imagine que cada um desses. Muitas vezes a gente acaba colocando vários domínios dentro do mesmo sistema, né? Acontece. Mas você, no momento em que você, cada um dos domínios vai gerar os seus produtos, mas isso não significa que eu não posso gerar produtos de produtos. Então, o que acontece? Vamos supor que eu queira fazer alguma coisa que junte dados que vem de um sistema de financeiro junto com o sistema de CRM. Em teoria, são dois domínios separados. Então, o domínio financeiro, ele tem determinados produtos de dados. O produto a área de CRM tem outros produtos de dados e a área de CRM, por exemplo, ela quer gerar, bom, eu quero gerar aqui um novo produto que junta esse dado que eu já tenho, mais aquele que foi compartilhado ou que está disponível, porque a questão principal é justamente que todos esses produtos, eles têm que estar aptos a serem compartilhados. E aí você, na verdade, você não vai olhar para o sistema de origem. Você vai olhar para o produto de dado que você quer consumir. E aí você vai gerar o seu produto com base nos outros produtos. Então, seria mais ou menos essa a ideia. Não sei se o Hugo quer complementar. Não, acho que é isso mesmo. Com relação a primeiro aos sistemas, depois falar um pouquinho dos times, eu acho que sistemas legados é justamente isso, né? E eles, de certa forma, provavelmente eles já estão mapeados ali pelo time de BI, já foi feito um trabalho de governança em cima deles, que eles geralmente produzem indicadores ali para o próprio BI. Lógico, eles podem ser potencializados quando você traz para a cloud. E aí, quem é o dono daquele sistema, né, um sistema de RH, né, quais são as métricas que são importantes ali, o que ele pode tirar e como que ele pode passar esse produto de dados para eu consumir esse produto em uma outra área da minha empresa. Então, pensar eles como produtos de dados também é possível. Agora, essa questão de time eu acho muito legal porque, para mim, muda, assim, o... Por quê? Porque nas squads de um produto de business, eu deveria ter alguém que conhece dados. E isso muda, eu começo a permear a especialidade de dados em todas as squads, assim como Operations, DevOps, foi permeada nas squads, todo mundo hoje faz. E data, para mim, ele tem que estar na área de business e em algumas empresas a gente tem comentava que a mesma pessoa que traz o dado é a pessoa que pega de volta. Ele está gerando data products e ele é o cara que faz o consumo de data products para gerar outros produtos. Então, eles até falam de data literacy, né, que é o conhecimento da disciplina de dados, vai difundir bastante e ele vai ter que estar nas business areas. E eu vejo o time de engenharia basicamente sendo uma plataforma que vai habilitar esses caras a fazerem o trabalho, mas ele não pode ser o gargalo, né? Ele tem que ser fornecer plataforma. Ele é um facilitador, né? Tipo, inclusive a ideia, falando de produtos, é que a gente não tenha mais que ter essa divisão entre DevOps e DataOps. Tudo é DevOps, seja de dado, seja de código, né? Então, o produto, porque talvez até gere alguma dúvida, que quando a gente está falando aqui do produto de dados, ele é você pensar justamente não pensar que o produto, o dado como produto, né, que é a aplicação, é uma coisa que diferente do que é o dado como produto. Não. Novamente, é a mesma coisa, vocês pensarem nele como sendo uma coisa só, o dado, a aplicação, a diferença é que o dado fique facilmente compartilhado. Como que a gente pode fazer em sistemas legados? É assim, você indo desmembrando aos poucos. Primeiro, é você catalogar tudo.
que você tem. Se você não souber o que você tem, não tem nem por onde você começar, sabe? Você tem que saber todas as coisas, todos os teus assets, aonde que eles estão, como é o ciclo de vida, como que é o ciclo de freshness, né, desses dados, como que eles funcionam. E aí, você começar a fazer, você, por exemplo, através dessas, na AWS a gente tem muitos recursos interessantíssimos hoje em dia para você compartilhar os dados. Vamos supor, mesmo que você tenha todos os teus dados hoje dentro do Redshift, por exemplo, mas você tem dentro do Redshift hoje feature como, por exemplo, de sharing de dados. E com essa feature de sharing, você já pode começar, tipo, para que novas áreas já comecem a pegar os dados do Redshift, não de uma maneira de fazendo o acesso direto ou modelando dentro daquele, não, pega um Redshift para ti, né, um Redshift serverless, por exemplo, para sua área, e utiliza o sharing dos outros dados do outro Redshift. E assim você já vai evoluindo esse conceito, porque daí ele já nasce com uma governança, né, de como que é compartilhado, você já vai ter isso catalogado. Você, no momento que você faz o sharing, você está fazendo o sharing justamente de um dado, né, tipo, se ele está bem catalogado e tudo mais, como um produto, e assim você vai evoluindo o conceito. A ideia principal aqui, para que você consiga evoluir isso, é, por que que a gente almeja isso? É para tirar os gargalos. Então, se você tiver que fazer alguma coisa que vá, de alguma forma, afogar mais o time de dados, então não está indo para o lado certo. O lado certo é, a ideia é que você vá criando mecanismos para que você dê mais autonomia para esses times de consumo e produção. Ótimo, acho que isso já responde um pouco da dúvida que o Igor levantou aqui, que é como acontece essa segmentação de times multidisciplinares, se eles são orientados a produtos ou a domínio. E nisso até tem um cliente nosso, que é do setor financeiro, que a gente está trabalhando junto com eles e montando esse modelo de... eles passaram a adotar a Data Mesh e aí eles travaram numa parte que... Tem o time de capacitação, que é a parte de TI, tem que trazer esse conhecimento para a parte de negócio, então, que são os domínios. Então, criou-se um domínio, mas aí o pessoal ainda não tem capacidade para, de forma autônoma, criar todo um pipeline de dados. E aí a gente define, usando depois vocês podem procurar também, tem toda uma parte de arquitetura de Data Mesh, tem uma parte que chama o Data Product Canvas. Então, ali a gente vai conseguir identificar o domínio, mas na parte de time, como capacitar eles? Então, aqui tem toda uma parte que tem que trazer o time que conhece, aí vem o Canvas para identificar qual que vai ser a entrega desse Data Product, se vai ser os dados por si como produto, aí já responde também a pergunta de diferença de produtos como dados e um produto de dados em si. Né? Isso. E aí, como a gente faz isso? Então, tem que ter o time de TI para definir. A gente vai precisar de um relatório, um dashboard, ou um dataset, ou um modelo de data science, aí a gente tem que trazer o time técnico, colocar junto com os times de negócios e ir ensinando eles. Aí a gente usa, pode ser pair programming, fazer um programa de shadows e em paralelo fazer toda a capacitação. Aí junto com a própria AWS, a gente trabalha com immersion days focados em uma tecnologia ou em outra para trazer capacitação e aí esse time ir adquirindo. Então, o time de negócio do domínio vai investindo e tem também o time da federação, né, que a gente pensa a parte de Data Mesh, como aqui no Brasil também a gente tem a federação e aí os estados, que seriam cada domínio, como que a gente vai trazendo esse conhecimento para eles, para que depois eles consigam ter essa autonomia, que é uma das diretrizes do Data Mesh, para criar seus próprios produtos. Então, ele vai acontecendo de forma continuada. Maturidade de dados é extremamente importante. Aquilo que o Hugo falou ali da data literacy, né? Ou seja, a gente tem que alfabetizar todo mundo. Então, toda a equipe pensa o seguinte, tipo, dentro, para que esses conceitos funcionem em sua plenitude, aquela área de domínio, todas as pessoas daquela área de domínio, elas têm que saber trabalhar com dados. Pelo menos elas serem generalistas. Elas não precisam saber codificar um Job Spark, mas elas precisam ter conhecimentos generalistas sobre como que os dados são. As pessoas, em outras palavras, elas não podem ter medo de criar uma análise no QuickSight, por exemplo.
elas não podem ter medo de fazer uma query, entendeu? Elas têm que terem esses conceitos, e isso dentro tanto das pessoas de negócio, elas têm que terem essa maturidade ferramental, digamos assim, ou esse conhecimento, esse aprendizado para que isso funcione de maneira plena. E esse é o principal motivo pelo qual eu falei antes que é muito difícil você dizer para uma empresa assim, ah, agora a gente vai ser data mesh e ponto. Não, você precisa de uma base muito forte, você tem que ser uma empresa cuja todas as pessoas da sua empresa, elas têm um domínio de dados, um mínimo de domínio de como se utiliza dados, de como se interpreta dados, para que você alcance isso. Então, é por isso que, quando a gente coloca a ideia aqui do Data Mesh, ela não é assim aquele, dessa maneira você vai implementar full Data Mesh. Porque, como o Hugo falou, tipo, a não ser que você seja uma empresa que possa começar dessa maneira, é muito difícil você fazer todos aqueles shifts que você precisa mudar na maneira de trabalho. Então, por isso, a gente criar facilitadores, maneiras de esses pipelines serem mais simples, e aí você ir aumentando a maturidade do seu time, todo o time, não, e aqui eu não estou falando do time de dados apenas, falando todo o seu time e fazendo com que eles sejam cada vez mais fluentes na linguagem dos dados, e com isso daí sim você pode dizer que a tua empresa é data-driven, porque todo mundo sabe ler e escrever os dados. Ótimo, pessoal. Fique à vontade. Comentar aqui um pouquinho, né, sobre essa parte do data literacy, né? A gente tem visto muitas empresas até criando programas. Olha, cara, você vai fazer um onboarding aqui, para trabalhar nessa área de business, você tem esse onboarding aqui de dados, tá? E aí você vai aprender, tem empresa que usa notebooks, né? Tem empresa que usa uma interface SQL, tem empresa, e aí você, né, permite, a gente tem visto muito programa de education mesmo das empresas já voltados para essa área aí, né? A própria Compass também ajuda, a gente faz immersion days, faz, né, algumas coisas, mas a gente vê as empresas também criando seus conteúdos e seu embarque dos times para cada vez eles estarem mais proficientes nessa questão. E aí tem um ponto sobre o domínio, se eu vou criar, né, se eu vou ser dono do domínio, de todos os produtos dentro daquele domínio, pode ser que seja muito grande. Eu acho que e não existe uma receita mágica para falar, olha, né, todo esse domínio de dados tem que ser, e dentro, né, se puder servir de alguma ajuda, dentro da Amazon a gente tem um conceito de two pizzas team, né, que é um time que pode ser alimentado por duas pizzas, então a gente está falando do grupo de pequenos que a gente usa para DevOps, né. E aí, no conceito, se você ficou com muito produto de dados, você vai começar a engargalar na geração, tem alguma coisa errada também. Então, assim, não dá para generalizar, e isso vale para as grandes corporações, por exemplo, se eu tenho uma área de crédito, às vezes a área de crédito ela é tão complexa e tem tantas particularidades e subdomínios ali dentro, que vale a pena eu quebrar isso de ter owners, né, e stewards diferentes para cada subdomínio daqueles lá, pode ser que seja grande. E, por outro lado, se eu tenho uma empresa que só tem um tipo de dado, talvez uma pessoa só seja suficiente para aquilo. Né? Então, eu acho que tem essas peculiaridades aí. Como eu disse, se você de alguma maneira estiver engargalando o trabalho de alguém, então é melhor repensar a tua estrutura do Data Mesh, porque a ideia do Data Mesh é justamente de você paralelizar tudo, de você não ter gargalos, que os times possam se tornar independentes e que eles possam fluir no conforme a demanda deles. Se algo começou a engargalar ou ocupar demais, significa que uma nova reestruturação precisa ser pensada com relação, por exemplo, aos domínios. Na verdade, isso vale para tudo, para os domínios, para a parte de plataforma também. Não adianta você dizer assim, tipo, então a gente vai colocar tudo nessa plataforma e a plataforma começa a engargalar da mesma maneira. Então, tudo nesse conceito é você pensar na distribuição, o máximo possível na distribuição. E por isso que você ter essas pessoas capacitadas, minimamente capacitadas, para conseguirem dar conta. Então, se antigamente, para você trabalhar, tipo, numa área
áreas, sei lá, tecnicamente as pessoas, as empresas requisitavam, sei lá, Microsoft Office, a partir de agora elas vão requisitar, sei lá, Tableau, QuickSight e Power BI, sabe? SQL também, né? É a linguagem SQL, base. É. A gente já tem alguns clientes que a gente compartilha e tem informado bastante gente em SQL. Bom, pessoal, mas a gente vai ficando por aqui. Enfim, Data Mesh, se deixar, a gente pode ficar aqui alguns dias discutindo aí ainda mais de dados. Aí já até passou um pouquinho do tempo. Mas fica, eu deixei meu contato pelo e-mail aqui também. Nos procurem no LinkedIn, eu acho que a gente... É legal manter o contato e a gente avançar na discussão e para qualquer um que tiver interesse em saber mais de como a gente pode ajudar a sua empresa, então, a fazer essa transformação data-driven, orientada a dados, nos procurem, me procurem, que aí a gente conecta junto aqui com a AWS, junto com o nosso time da Compass, para que a gente possa ajudar vocês, guiar nesse dar o norte e conseguir guiar vocês para transformar a organização numa empresa data-driven. Então, obrigado a todos. Muito obrigado, Hugo, nosso parceirão aí, AWS, sempre junto quando a gente... quando o tema é compartilhar conhecimento. Didoni também, nosso evangelista aqui do time de Data Analytics. Então, obrigado a todos que participaram. A gente fica por aqui e a gente nos vê numa próxima, logo em breve. Valeu, pessoal. Um abraço. Um abraço. E dá-lhe Brasil hoje, viu?